A Arquidiocese de Niterói concluiu hoje a concretagem da quinta etapa da construção da nova Catedral São João Batista. A obra acontece no anexo do Caminho Niemeyer, no centro de Niterói. A nova catedral está sendo erigida com a ajuda dos fiéis e de empresários. Os detalhes com João Dias. A nova Catedral São João Batista, projeto do arquiteto Oscar Niemeyer, começa a ser erigida aqui no Caminho Niemeyer, no centro de Niterói, região metropolitana do Rio de Janeiro. Nesta etapa 5 da construção, está sendo erigida as paredes da nave central da igreja. Hoje, mais uma etapa, a etapa de concretagem. Então, hoje nós estamos tendo a concretagem de mais uma etapa, né, que seria a concretagem das paredes até 8 metros. Então, nos primeiros meses de novembro e dezembro, nós fizemos a concretagem de toda a área da laje que é pertinente ao piso da cúpula. No segundo momento, fizemos a concretagem das paredes que chegam até 4,60 m, que são as paredes de fechamento da cúpula e o caminho da gratidão. Essa foi a concretagem das paredes até 4 metros de altura. Em seguida, fizemos a concretagem das paredes de 7 metros de altura. Em seguida, fizemos a concretagem das paredes até 10 metros, que é aonde ficará o altar. Ela chega até 10,80 metros de altura. E por fim, agora a concretagem das paredes do coro, que chegam até 8,60 metros. E aí completamos a etapa 5 da nossa obra. Aqui correu tudo bem, graças a Deus. Conseguimos manter o efetivo trabalhando e conseguimos concluir nossas etapas, que a gente trabalhou aqui por etapas. Então conseguimos concluir com sucesso, não tivemos problema, não tivemos atraso. Aproveito para agradecer em nome do setor Nova Catedral a toda a colaboração, a toda a ajuda e principalmente as suas orações, porque essa é a Nova Catedral São João Batista, uma obra de fé, uma obra que não para de crescer. A Catedral São João Batista, ela está sendo erigida com o apoio dos fiéis aqui da Arquidiocese de Niterói. E para saber mais e como contribuir com esta obra de fé e evangelização, basta acessar o site novacatedral.com. novacatedral.com, e você terá todas as informações de como contribuir com esta magnífica obra de fé que está sendo construída aqui no Caminho Niemeyer, no centro de Niterói. João Dias, para a Rede Vida de Televisão.